Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, vocês sabem que eu me mudei. Quem não sabe, é melhor dar uma olhadinha nos últimos vídeos que eu expliquei tudo, mostrei toda a mudança, já fiz tour do apartamento, fiz reação. Enfim, eu não sei direito qual vai ser a ordem destes vídeos, mas lógico que eu não dei spoiler de nada. Eu espero que não. Mas enfim, que hoje eu estou aqui, porque hoje é dia de quê? Dia de ficar pobre. Com certeza hoje é dia de eu ficar pobre. Então antes de tudo, já deixem o seu like nesse vídeo, comentem os vídeos que vocês querem ver aqui no canal e não se esquece de se inscrever, que é super importante, fechou? Vou contar até três pra você se inscrever. Um, dois, três. Isso aí. Muito obrigada pela inscrição. Fiquei muito feliz, meu coração brilha. Mas enfim, né? Chega de enrolação, eu já tô aqui, ó, prontinha, de bolsa e tudo. Essa bolsa aqui, ela vai voltar vazia hoje, porque hoje é dia de comprar as coisas pro apartamento. Vocês sabem que eu morava em um flat, então quando eu entrei lá, eu não precisei colocar prato, talher, copo, era tudo de lá. E agora, neste apartamento, não tinha absolutamente nada. E aí, eu vou ter que comprar tudo. E como vocês sabem que tudo que acontece na minha vida eu compartilho aqui com vocês, é claro que eu vou levar vocês juntinho comigo pra fazermos as comprinhas da casa. Simplesmente as primeiras compras do apartamento. Então a gente vai em loja de utensílios domésticos, de utensílios de cozinha. Vai ter que fazer umas comprinhas no mercado também, porque também não tenho nada pra comer, não tem nem água pra tomar. Não temos nada, mas vocês vão acompanhar tudinho. Fechou? Ai, eu tô ansiosa por esse vídeo. Vamos comigo. Ai meu Deus, como é grande esse apartamento. Ai meu Deus, como eu tô feliz. Vamos. Gente, chegamos na primeira loja aqui. Olha, tem umas coisinhas bem bonitas. Porém, né? Ai que bom, tem promoção. Gosto de verde, porque eu quero muito fazer uma parede verde na minha casa, de folhas. Esse eu gosto também. Mas assim, não sei. Assim, lisinha é bonita também, né? Fica tão querida. Gente, pior é que eu não tinha pensado nisso. Tipo, agora eu vou comprar pra minha vida inteira pratos, talheres e coisa, porque querendo ou não, eu já sou uma menina mulher, não é mesmo? Então assim, o que eu compro agora vai pra minha casa quando eu casar. É estranho pensar isso, mas é muito real. Que eu pensei numa coisa rosa, e o meu pai olhou pra mim e falou: acho que o produto é grátis, só por isso mesmo. Falei, não, realmente, já é bom eu pensar assim, né, no meu futuro. Então tipo assim, hoje é um dia mais importante do que eu imaginei. Ele é muito importante. Vou comprar tipo meu enxoval de casa. E vocês estão comigo, olha que emoção. Gente, estamos saindo do shopping. Viemos, circulamos, vimos lojas. Saímos com um total de 0 sacolas. Tling! Vai ser mais difícil do que imaginamos, mas vai ser muito legal. Mas vai ser muito legal. Aqui estamos em mais uma lojinha. Quero mostrar as coisas que eu gosto. Não digo que eu vou comprar, mas eu gostei. Esse pratinho e esse o pratinho. Então, olha que bonito que fica. Vou mostrar o conjuntinho pra vocês. Olha, aí o conjuntinho fica assim. Eu achei lindo. Eu gosto de coisas, né, bem pesadas, no caso. Não gosto de tudo branco, assim. Eu gosto de fiasco. Ó, agora eu encontrei algo que combina 100% comigo. Imagina, eu, né? Meu sonho de casa, gente. Olha isso. Meu sonho de casa. Tudo rosa. Azul aqui não tá com nada. Eu quero rosa. Só rosa. Tudo rosa. O que tu acha, Mames? Bonito. Ah, tu me deixa? Bonito. Bonito. Nossa, eu amei. Imagina fazendo uma mesona de jantar, assim, com meus convidados, tudo rosa. Depois dá uma enjoadinha, mas eu não enjoo de rosa, não. Tenho tudo rosa, eu nunca enjoei. Inclusive, tá com camisa rosa agora. Inclusive. Gente, fiz minhas primeiras aquisições. Uhul. Deixa eu mostrar. Ha, duas lixeiras. Uhul! Isso foi tudo que eu comprei até agora. Nada mais, nada menos do que duas lixeiras. Porque precisamos de lixeira também. É uma coisa que a gente, né, não queria estar comprando, porque lixo, né? Mas precisamos. Então eu comprei umas lixeirinhas lindas, branquinhas, pros banheirinhos. Ah,
Galera, só um detalhe, que hoje a gente veio comprar lençóis, toalhas e etc. E aqui, lá vai mais metade da minha vida. Gente, se eu soubesse que era tão caro mudar de casa, eu nunca tinha mudado, tá? Mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Estamos felizes, estamos contentes. Também preciso comprar lençol, porque a cama lá do flat era metade do tamanho da minha cama nova agora. E aí eu estou aqui decidindo um lençolzinho. Bacana. Feliz e contente. SOS. Mas é isso. Só pra dar um adendo que também tive que fazer essas compras. E aqui temos mais um rim. Mais uma compra. Gente, já estamos em outro lugar. Aí, primeira aquisição, um liquidificador. Eu não sei se vocês lembram que eu tive que comprar um liquidificador novo pro cara do meu flat. Porque o quê? Eu quebrei o meu fazendo... Temos o produto e temos o modelo do produto também. Eu quebrei o meu no vídeo da Fini. Lembra que eu fiz uma Fini gigante? Imagens, Matheus. Quebrada. Acho que quebrou o liquidificador. Vamos provar. Gente, eu acho que quebrou real, olha isso. Mas enfim, peguei um liquidificador vermelho. Aí agora eu me deparo com o quê? Um liquidificador rosa, gente. Uma batedeira rosa. Se eu fosse montar esse apartamento do meu jeitinho, só pra mim, ia ser tudo rosa. Aqueles pratos, esse joguinho. Esquece. Gente, atualizações. Como vocês viram, a Carol tampou o microfone, então eu vou ter que dublá-la. Que saudades disso. É, negocinho de cortar pizza. Esse bagulho aqui é pra fazer lasanha, fricassê, só comida gostosa. Aqui, colher de pegar arroz, feijão, enfim, colher. Aqui, mais bagulho de fazer comida gostosa. Jogo de panela colorado também, dá pra ver que ela gosta muito do Inter. E a menina vai virar o quê? Cozinheira, né? Eu duvido que vai. Gente, voltamos pros pratos agora. Eu amei o pratinho amarelo. Olha que bonitinho. Cheio de detalhes. Se você quiser fazer comida... Eu achei combina. Muito lindo. E aí tem o azul também, olha. Aí eu queria pegar metade amarelo e metade azul. Vai ficar uma mesa linda. Bem mais bonito, bem mais barato. O meu bolsinho agradece. Meu pai me conhece pouco, né? Já veio com uma jarra. Rosa. Rosa. Tudo que eles vêm de rosa, eles estão trazendo. Mas, ó, eu tô diferenciando que os meus pratos são amarelos e azuis. Combinação dos dois perfeita, eu amei. Ai, que linda minha cozinha, menina, linda. Percebe que eu fico pulando nem deu bola, né? Porque é normal. É normal do meu dia a dia. Agora eu voltei com o quê? Meus copos. Olha que lindo meus copos. Eles são pretos. Achei muito chique. Gente, eu tô fazendo uma casa muito chique, né? Eu me emociono com essas coisas. Gente, agora é sério. Eu sou muambeira. Eu adoro uma muamba. Eu vivo desde que eu sou muito pequenininha, cheia de coisa, assim. Mas o meu pai, ele não pode passar na frente de um plástico. Meu Deus, olha o plástico, que demais. Vamos levar. Aí a gente olha pra ele. Pra quê? Ele... Ah, tá bom, tá barato, tá... Vamos levar. Olha essa bola. Vamos levar. Caneta. Carol, não precisa caneta? Não, pai, ó. Eu tenho milhões e zilhões. Olha o conjunto de caneta aqui por R$16,99, Carol, ó. Eu tenho zilhões de canetas. Bom, galera, é o seguinte. Dois carrinhos lotados de coisas. Lotado. E agora a gente vai aproveitar que estamos no mercado pra fazer a primeira compra de coisas, né? Papel higiênico, Coca-Cola, salgadinho, coisinhas pra fazer uns beliscos e etc. De coisinhas de supermercado, por enquanto eu já peguei o quê? Meu café de sempre, papel higiênico, água, coquinha. E agora eu cheguei no meu setor. Porque vocês sabem, né, que na minha casa tem uma coisa que tem, é guloseimas. Sempre tem salgadinho, chocolate, várias coisas. E na mudança a gente comeu um monte de coisa e agora eu vou repor o meu estoque de guloseimas. Nossa senhora, menino. Amendoinzinho pro nosso carrinho. Eu podia levar uma caixa assim, né, mãe? Eu ouvi dizer que você vai me dar de presente uma caixinha desse tamanho. Vai? Vai? Ai, que linda. Vai nada, mentirosa. Gente, chega a tá engraçado a cena da caravana dos carrinhos, tá? Meu pai tá lá na frente com o carrinho cheio. Minha mãe com o carrinho cheio. Meu irmão com o carrinho cheio. E agora a gente vai pro caixa, que esse é o momento. Olha isso. Uma carreata. E eu com as mãos vazias gravando pra vocês, ó. Ele ainda foi num percurso e minha mãe foi atrás. Chegamos ao momento mais temido de todo, o momento de pagar os três carrinhos de compras.
Olha, gente, eu queria dizer que eu não tô bem, tá? Não tô bem, não tô bem. Ai, essas primeiras comprinhas leves. Enfim, meus amores. Gente, já são 10 horas da noite. A gente chegou agora em casa. Mas, olha isso. Tem muita coisa. Muita. Eu mostrei tudo, né, basicamente pra vocês. Agora a gente vai organizar isso aqui, porque, né... É muita coisa. Tem mais lá também. Aqui tem mais coisas. E é isso, meus amores. Essas foram as primeiras compras deste apartamento maravilhoso que vocês irão acompanhar todos os dias. Eu vou mudar muita coisa aqui dentro ainda. Eu realmente, assim, tem muitos detalhezinhos que eu quero fazer pra realmente ficar com a minha carinha e ficar ainda mais especial pra quando o pessoal vier gravar, pra fazer conteúdo pro Insta, enfim, pra tudo. Eu realmente quero transformar cada tiquinho aqui. Vocês vão acompanhando tudo. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag compras, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Beijo. Amo muito vocês. Tchau.